Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Olá, amigos! Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E hoje eu vou iniciar o programa falando sobre um clássico da ficção científica, Duna, que tem aí uma história passada em um futuro longínquo. Duna já inspirou a realização de vários filmes, tanto para o cinema como para a televisão. No programa de hoje eu vou recordar os filmes sobre Duna que já foram feitos para o cinema. A primeira versão de Duna para o cinema foi realizada em 1984 e esse filme foi lançado em DVD aqui no Brasil. E ele tem um super elenco, né? Eu até anotei alguns nomes aqui de atores que fizeram parte do Duna de 1984. O Kyle MacLachlan, o Sting, o Patrick Stewart, o José Ferrer, a Silvana Mangano, a Shan Yang, o Max von Sydow, a Linda Hunt, o William Hurt e a Virginia Madsen. Isso só para citar alguns. É uma superprodução que teve aí um elenco de peso. E uma curiosidade, né? O Sting, né? O famoso cantor Sting, é um dos astros principais dessa versão de Duna, realizada no ano de 1984. O Sting, além de cantor, ele já participou de diversos filmes para o cinema e também já participou de séries para a TV. Inclusive, ele participou da primeira temporada daquela série que eu gosto bastante, Only Murders in the Building. Então, eu falei agora então sobre o Duna de 1984. Em 2021, Duna ganhou uma nova versão para o cinema, uma superprodução que em 2022 ganhou 6 Oscars. Foram 6 prêmios técnicos na festa do Oscar de 2022. Nós vamos acompanhar agora o trailer da versão de 2021 de Duna. Meu planeta Arrakis é tão lindo quando o sol se põe. Rolando pelas areias, dá pra ver a especiaria no ar. Os estrangeiros devastam nossas terras diante dos nossos olhos. A crueldade com o meu povo é tudo que eu conheço. O que será do nosso mundo? Paul. Meu rapaz. Ei, Duncan, posso confiar em você? Sim, sempre, você sabe. Eu tenho tido sonhos com uma garota em Arrakis. Não sei o que significa. Sonhos dão boas histórias. Mas o que importa acontece quando estamos acordados. Olha só, tá ficando forte? Eu tô? Não. Somos a Casa Atreides. Aceitamos qualquer convocação, sem jamais trair princípios. Sorria, Gurney. Estou sorrindo. O Imperador ordena que apaziguemos Arrakis.
A casa Atreides obedece! Eu te conheço. Alguma coisa desperta em minha mente. Tem que enfrentar seus medos. Venha comigo. Tem que estar preparado. Nunca esteve com os Harkonnen. Não são humanos, são brutais. O filho do Duque vê muitas coisas. Esta é minha duna. Matem todos. Deus do céu. Decolar com tudo que tiver arma. Vão! Isso é um extermínio. Estão matando a minha família um por um. Vamos lutar como demônios. Pai, e se eu não for o futuro da casa Atreides? Um grande homem não busca liderar. É convocado e aceita. Mas se não aceitar a sua convocação, ainda será a única coisa que eu precisava que fosse. Meu filho. Se me acontecer alguma coisa, vai proteger o povo. Com a minha vida. Não! Só unidos vamos ter uma chance. Está na hora. Meus amigos, e agora eu vou contar uma curiosidade para vocês. O filme Duna de 2021 ganhou uma continuação, Duna Parte 2, que deveria estrear nos cinemas mundialmente agora em novembro de 2023. Mas por conta da greve dos atores e roteiristas que está acontecendo lá nos Estados Unidos, o filme não vai poder estrear esse ano. Ele só chegará aos cinemas provavelmente em março de 2024. É uma pena, porque se ele não estrear agora em 2023, ele não poderá concorrer ao Oscar 2024. Lembre-se que o Duna Parte 1 ganhou 6 Oscars por causa dos seus efeitos especiais, principalmente, né, muito espetaculares. Então, provavelmente, a parte 2 somente chegará aos cinemas em 2024, em março de 2024. E os astros principais aí, tanto do Duna parte 1 como do Duna parte 2, são o Timothée Chalamet e a Zendaya. Nós vamos acompanhar agora o trailer de Duna, parte 2. É de tirar o fôlego. Aqui na areia, imagine água. Se mergulhar, não chega no fundo. Mergulhar? Sim, ou nadar. Eu não acredito. Nas sombras de Arrakis, há muitos segredos. Mas o mais sombrio deve permanecer. O fim da casa Atreides. Seu pai não acreditava em vingança. E se Paul Atreides ainda vive? Já sonhou que montava um verme? Não tente impressionar ninguém. Você tem coragem, nós sabemos. Seja simples. Seja direto. Yeah.
Sem extravagância. Eu entendi. Sem extravagância. Jamais vai me perder, Paul Atreides. Nós demos a eles esperança. Não é esperança! Que a tua faca entorte e quebre. Meus amigos, o filme Duna, né, parte 1, de 2021, ele foi lançado oficialmente pela Warner em DVD e Blu-ray aqui no Brasil, né? Vocês estão vendo aí a capa da edição em Blu-ray do filme Duna de 2021. E eu vou contar aí uma curiosidade bem interessante. Eu achava que o astro principal do filme, o jovem Timothée Chalamet, fosse francês, né? Até pelo seu nome, né? Afrancesado, né? Mas aí eu descobri que ele é norte-americano. Ele nasceu nos Estados Unidos, na cidade de Nova York. E ele é filho de pai francês e de mãe norte-americana. Naturalmente, ele escolheu usar o sobrenome do pai, que é francês, Chalamet. Mas ele poderia ter escolhido um nome mais simples, né? Porque até para os americanos é meio complicado pronunciar o nome dele em francês, né? Timothée Chalamet. Ele poderia chamar-se Timothée Chalamet, por exemplo, né? Mas ele é nova-iorquino e atualmente está com 27 anos de idade. E eu descobri que ele nem fala fluentemente o francês, tá? Ele fala mesmo o inglês, tá? Essa é a curiosidade aí que eu queria contar para vocês sobre o Timothée Chalamet, né? O astro de Duna, parte 1 e parte 2. Meus amigos, agora eu vou voltar à nossa retrospectiva aí dos melhores filmes do ano. Sem dúvida nenhuma, um dos melhores filmes do ano de ação foi o filme Missão Impossível, Acerto de Contas, parte 1, que é o sétimo filme da saga Missão Impossível, saga estrelada pelo Tom Cruise. Mas por que é parte 1 no título do filme? Porque a história do filme não se encerra no filme que foi exibido nos cinemas agora em 2023. A história se encerrará no ano que vem. Então, no ano que vem, nós teremos em exibição nos cinemas o filme Missão Impossível, Acerto de Contas, parte 2. Então, vamos acompanhar agora o trailer da parte 1 que foi exibida este ano nos cinemas brasileiros. Seus dias de luta por um suposto bem maior acabaram. Esta é a nossa chance de controlar a verdade. O conceito de certo e errado para todo mundo pelos próximos séculos. Você luta para salvar um ideal que não existe. Nunca existiu. Precisa escolher um lado.
Meus amigos, só para vocês saberem, o Tom Cruise atualmente está com 61 anos de idade. Vamos ser bem sinceros, ele não aparenta essa idade. Ele parece que é conservado em formol. Eu confesso para vocês que eu tenho inveja aí da jovialidade do Tom Cruise. Ele com 61 anos continua com aquela pinta de galã aí e fazendo somente filmes de sucesso. Então, um dos grandes sucessos este ano foi o sétimo filme da saga Missão Impossível, onde o Tom Cruise interpreta, como sempre, o agente Ethan Hunt. E agora eu vou falar sobre outro ator muito querido pelo público, principalmente pelo público brasileiro, o Arnold Schwarzenegger. Quando o Arnold Schwarzenegger iniciou a sua carreira, né, só lembrando, né, o nome dele era meio impronunciável para todo mundo, até para os americanos como para nós brasileiros. Mas como ele ficou muito famoso, apesar do sobrenome complicado, todo mundo hoje sabe falar Arnold Schwarzenegger. E agora, em 2023, ele estreou a sua primeira série para a televisão, uma série que está em exibição na Netflix. É a série Fubar. Nessa série, ele faz o papel de um agente da CIA que está prestes a se aposentar. Ele quer se aposentar para ver se ele consegue reconquistar a sua ex-esposa. Acontece que ele nunca contou para sua família que ele era um agente da CIA. E por ser um agente, ele vivia sempre ausente. Isso provocou a separação dele e da sua esposa. Agora ele quer se aposentar e reconquistar a esposa. Só que ele recebe uma última missão antes de se aposentar e ele é obrigado a aceitar essa missão. Mas para sua surpresa, quem irá trabalhar ao lado dele nessa missão é uma moça. E quando ele conhece essa moça, para sua surpresa, é a filha dele. Então ele não sabia também que a filha, já há alguns anos, era uma agente da CIA. Então pai e filha juntam forças para uma missão muito perigosa. A série Fubar, ela sabe misturar muito bem ação e comédia. Ainda não sabemos se a série terá uma segunda temporada. Mas ao final do último episódio, há um gancho para a realização de uma segunda temporada. Vamos então acompanhar agora o trailer da série Fubar. Você veio sozinho? Qual era o plano? Matar todos vocês e ir embora. E agora, na mira das nossas armas? Eu dou meu jeito. Acho que é o fim. Está oficialmente aposentado. Como vai passar os anos dourados? Pai! Shuttle! Que saudade! Agora que me aposentei, vou reconquistar minha mulher. O que vai me impedir? 15 anos de divórcio assinado? Ela não te ama mais? Luke, posso falar com você aqui? A gente vai perder um agente. Codinome Panda. Eu me aposentei! Você entra, resgata o Panda, pega a maleta nuclear e vai embora. A minha filha é da CIA? O que que ele tá fazendo aqui? Tá que pariu! Nola no pote do palavrão! Eu sei onde a maleta tá guardada, então ou me segue ou não me atrapalha. Ela tem problemas com o pai. Ele me vê como criança. Álcool, cigarro e esse batom dessa cor. Isso não é um batom. Ai, meu Deus. Tá vibrando. Me mata Deus. Agora. O dia de levar a filha ao trabalho vai ser bom. Emma! Eu tô bem, acerta ele. Ela!
Braço de socar violino dela! Que foi? Eu aprendi muito trabalhando com meu pai. Como ele lidera a equipe, como mantém a calma. Como corta a garganta de um homem verticalmente pra sangrar mais rápido. É, eles têm mais questões que prova de concurso. Todo mundo pra van, agora! Foi culpa minha. Estamos totalmente... Fubá. Acho que vocês deviam casar antes de... Você acha que eu sou virgem? Olha, eu vou te dizer o que eu acho. Caramba, tenho 28 anos! Meus amigos, a série Fubá com Arnold Schwarzenegger, portanto, está disponível na Netflix. E agora eu vou falar sobre outra série que fez muito sucesso este ano na Netflix. É a série Recruta, que é estrelada pelo jovem ator Noah Centineo. E o Noah Centineo, assim como o Timothée Chalamet, também tem 27 anos de idade atualmente. Na série Recruta, o jovem ator Noah Centineo faz o papel de um advogado recém-formado. E ele tem a sorte, eu não sei se é sorte ou é azar, de ele logo de cara arranjar um emprego de advogado na CIA. Mas ele nem bem começa na CIA e ele já é destinado a um caso sobre uma ex-informante da CIA. Um caso que irá virar a cabeça dele de cabeça para baixo. E ele vai ter que atuar mais como agente secreto do que como advogado para resolver esse caso. Essa série aí, Recruta, é uma série muito movimentada, é uma série que também tem muito humor, e ela vale principalmente porque o jovem ator Noah Centineo, ele é muito carismático. Inclusive, para promover a série, a Netflix trouxe o Noah Centineo aqui para o Brasil. E vocês podem conferir no YouTube vários vídeos e entrevistas que ele fez para nós brasileiros, mostrando que ele é um cara muito simpático e muito carismático. Vamos conferir agora o trailer da série Recruta. Bem-vindo à CIA. Há quanto tempo está aqui? Só há 10 minutos, mas o senhor é um homem ocupado, eu entendo. A pergunta era quanto tempo eu trabalho aqui. Há 2 dias. O que é isso aqui? Toda carta de alguém ameaçando expor informações confidenciais, caso a gente não coopere. Você é o advogado, então descubra. Sem gracinhas. Resolva seu negócio e volte. Owen Hendricks, da CIA. Recebemos sua carta. Você fez algum amigo novo ou derrubou algum governo estrangeiro? Unbreakable, you following? Você sabe que bala atravessa metal, né não? Ah! Parabéns, você está sendo seguido por todas as Nações Unidas. Precisa mesmo desse saco? Não. Vê se controla isso, custe o que custar. É sério isso? Você já teve um ataque de pânico? Ah, eu tenho um contínuo desde 2019. Você se acostuma. Boa sorte. Você vai precisar. Algum problema, rapaz? Inúmeros. Ter tanto em jogo deixa tudo mais desafiador, mas no fim... Que eu sou um cara que não se importa em se ferrar. Eu tenho 24 anos de idade, é pra eu cometer erros. É a hora de eu arriscar. Que tal um Martin? Que tal um White Claw? Essa necessidade de se jogar nesses casos só pra se provar de novo mais uma vez não é saudável. Eu acho ambicioso. Eu sou mesmo só um advogado. Eu gosto de pensar que eu sou bom no que eu faço. Você é só um sortudo. Isso é uma pinha colada? É.
Meus amigos, no ano de 2022, o Noah Centineo esteve presente em uma superprodução de Hollywood. Foi o filme de super-heróis Adão Negro, filme que teve como astro principal o Dwayne Johnson, no papel do super-herói Adão Negro. E nesse filme, o Noah Centineo fez o papel de outro super-herói, o Esmaga-Átomo. Então, ele foi um dos destaques dessa superprodução de Hollywood, que foi lançada em DVD e Blu-ray aqui no Brasil. Meus amigos, eu também gostaria de lembrá-los que eu criei no YouTube um canal especialmente para vocês que são fãs de filmes como eu. Conheçam e se inscrevam no YouTube no canal de Nelson Toledo Filho. No meu canal, vocês encontrarão edições anteriores do programa Falando de Cinema, encontrarão versões resumidas de filmes em Super 8, eu que sou colecionador e fã de Super 8, que foi a primeira forma de cinema em casa, e também encontrarão trailers de filmes famosos e cenas de filmes raros no canal de Nelson Toledo Filho. Meus amigos, o programa Falando de Cinema de hoje vai ficando por aqui, e eu quero encerrá-lo mandando um abração para todos os nossos fãs que nos acompanham aí pelas TVs comunitárias e também pelos canais de streaming. Então, na semana que vem, eu estarei de volta mais uma vez falando sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência.